que um craque nasce apenas nos campos? Nada disso. Uma rua pacata como esta em Jaú, no interior de São Paulo, também pode dar bons frutos para o futebol, como Leandro Castan, o novo zagueiro do Corinthians. Para falar da história do Leandro, a gente não pode deixar de mostrar essa rua aqui, que é muito importante para o início da carreira dele. Na verdade, foi aqui que ele começou, jogando com o irmão, com os amigos, com os vizinhos e quebrando muito retrovisor de carro, né, Leandro? É verdade, aqui foi onde começou tudo mesmo. Eu e meu irmão, a gente corria aqui o dia inteiro na rua junto com meus amigos. E é verdade, né? E sobrava para os vizinhos, né? Que não tinha filha, às vezes deixava o carro na rua, a gente acabava arrebentando tudo. O tempo foi tão bom que eles faziam parte de um mesmo time, Lê e Lu. Essa é a camisa oficial da equipe, hein? Direto do Túnel do Tempo. Seu Vicente é vizinho, amigo, e era o técnico do time também. O avô do Leandro, um jogador amador da região, muito conhecido, e ele mandou fazer o jogo de camisa com o nome Lê e Lu, que eram Leandro e Luciano. E a gente fazia jogos aqui na cidade e fazia na região. E era um time muito respeitado de molecada, inclusive a gente fazia grandes goleadas aí. E tem mais, Leandro começou como goleiro. Verdade, olha a foto aí pra provar. Só depois assumiu a zaga, posição, aliás, que parece herança de família. Luciano, irmão mais novo, é zagueiro do Santos. E seu Marcelo, pai da dupla, também era zagueiro, no 15 de Jaú. Ninguém gosta de fazer gol? Não, é. Nós não tínhamos muita intimidade para fazer gol, né? Mas a voluntariedade para defender é muito grande, né? Mas eu tenho cobrado até muito deles isso, que eles precisam ser zagueiros artilheiros. Na casa dos pais, uma outra camisa, essa de um ídolo, que o zagueiro ganhou no choro. Nós tivemos até uma dificuldade muito grande para adquirir essa camisa, para comprar. E era um sonho dele, né, que comprasse essa camisa do Ronaldo e, enfim, nós fizemos de tudo, sabe como que é pai, né? Hoje, né, eu acho que a satisfação maior ainda é de poder trabalhar com ele, né? Um craque, um jogador diferenciado que dispensa comentários. E eu tenho certeza que eu vou aprender muito com ele, vai ser muito bom para minha carreira. Na estante, na parede, fotos e flâmulas da carreira do zagueiro. As próximas serão com o mosqueteiro. Tenho esse tempo de contrato, então acho que é um tempo para aproveitar para deixar meu nome marcado no Corinthians. E tem mais um torcedor a caminho na família. Bruna, mulher de Leandro, está esperando Gabriel. Se ele seguir o caminho do pai, do tio e do avô, hein? Vou conversar com ele desde pequenininho, ver se a gente faz ele virar atacante. Sei não, a genética vai ajudar a ser um zagueiro, hein? Sei não. Ó,